Bom, gente, nós, equipe da TV Impacto, recebemos um chamado aqui no bairro Ipanema 2. Nós estamos com uma jovem acamada em uma residência onde ela está precisando muito da sua ajuda. A gente vai conversar um pouquinho com o irmão dela, ele que cuida da jovem de 19 anos, que está aí atrás, como você pode ver. E ele vai falar um pouquinho o que aconteceu com ela e o que ela está precisando. Eu espero que você acompanhe. Conte pra gente o que foi que aconteceu, relate pra gente a história da jovem. A Márcia teve uma crise convulsiva no Novo Progresso, né? E ela estava tomando a medicação, tudinho, mas infelizmente não estava mais fazendo efeito a medicação que ela foi passada pelo médico. E há 4 meses atrás ela teve uma crise, né? Vindo do colégio para casa, ela passou mal, teve uma convulsão. E aí foi levada, socorrida pelo pessoal do Hospital de Novo Progresso. E infelizmente ela teve que ser entubada no Novo Progresso e imediatamente ser transferida para o Hospital de Itaituba, né? Lá onde ela ficou, passou 4 meses no hospital, né? Teve uma melhora com 15 dias após no hospital, mas infelizmente ela recebeu alta durante 15 dias e aí passou para vir para casa. No dia de vir para casa, ela teve que voltar para o UTI porque ela passou mal de novo e lá foi onde ela ficou 2 meses e uns 15 dias na clínica, mas não podia mais andar, não pôde mais falar. E agora estamos aqui na força, né, aqui em Santarém, conseguimos vir para Santarém, né, mas nós não veio como nós esperávamos, né, que nós queríamos tanto que ela voltasse falando, andando, mas nós estamos aqui para pedir agora, estamos aqui aguardando a ajuda de cada um que puder ajudar, né? E é isso, né? Gente, a Márcia que está aí atrás, ela tem essas crises convulsivas que é ataques epiléticos, né? Desde os 14 anos ela apresentou essas crises que foi se agravando, né? E agora esse último ataque que ela teve há 4 meses atrás deixou ela assim acamada, sem poder falar, sem poder andar. E agora ela se alimenta através de sonda. Ela estava hospitalizada em Itaituba, eles vieram para Santarém, inclusive estão aqui há uma semana, né? Tentando ainda providenciar toda a papelada e tudo mais. Agora vocês pedem ajuda na questão da alimentação, que ela está somente pela sonda. Mostre aí o que você tem. Esse aqui é o produto que ela usa. É a dieta. O dia a dia, né? E infelizmente nós não está tendo a condição de manter ela com esse alimento, né? Esse alimento, qual o valor que ele fica? Ele está no valor, nós pesquisando, está no valor de R$140. R$140 e dura quanto tempo esse alimento aí? Ele dura um dia todinho, das 6 às 6. É um dia apenas que dura? É, um dia. Nossa, e esse outro ali que você tem? Esse aqui é a mesma dieta, só que ele é de 1000, né? Ele aguenta até um dia e meio. Um dia e meio, esse aqui. E o valor é mais barato? É mais caro também, porque é de 1000. Entendi. Então, gente, essa é a situação da Márcia, uma jovem de apenas 19 anos de idade, que luta aí pela vida, né? Tem um aparelho também que ele quer mostrar. Cadê o seu aparelho celular? Tem um aparelho também que ele vai mostrar aqui. Eu espero que você possa compartilhar essa matéria para os donos de farmácias, drogarias. Se você tiver algum aparelho como esse aqui, ou onde pode conseguir, esse né? Pode. É o que passa a dieta dela. É o que passa a dieta para sonda. E vocês não têm esse aparelho, como é que vocês estão dando alimento para ela? Na seringa. Na seringa? Todo esse trabalho na seringa? Na seringa. Entendi. E aí, além disso, fralda descartáveis ela usa também? Isso, também. Fralda descartável tamanho G? Tamanho G. E bastante gase para curativo na costa. Inclusive, ela está com a ferida na costa devido a ela ficar acamada. Então precisa passar também um produto, uma pomadinha, alguma coisa assim? Tem que passar tudo, porque tá meio que em carne viva, né? A costa. A costa dela. Então é isso, a gente pede ajuda aí, vamos enviar essa matéria também para a Secretaria de Saúde. Espero que a gente possa fazer alguma coisa para essa família, é uma família humilde, que a gente espera que possam ser ajudadas. Qual o telefone de contato que o senhor tem para a gente poder passar aí para quem quiser ajudar? O telefone de contato é o 8421 3913.
84 21 39 13. 39 13. Aí também tem outro 81 12 81 99. Todos dois DDD 93. Algum desses tem chave Pix? Tem o 84 21 39 13. Inclusive eu vou colocar uma artezinha aí na tela. Você pode pegar aí nessa arte que eu vou colocar aí pra você acompanhar. Bom, gente, então é isso. Eles moram aqui no bairro Ipanema 2, na rua Pôr do Sol, número 19. Né? Se você tiver qualquer tipo de ajuda, fralda descartável, material de higiene, né? Esses produtos de alimentação dela que tá aqui, quem cuida dela, gente, é o irmão que está aqui, ele que dá banho. Inclusive até perguntei por que não levam ela lá pra UPA e tudo mais, né? E ele seria o acompanhante, então daria realmente muito trabalho e despesa para ter que ir todos os dias, porque eles moram aqui no Ipanema 2, eles não têm condições. Então a gente não sabe de que forma pode agir. Espero que a Secretaria de Saúde dê uma ajuda, um suporte para essa família. A mãe está aqui, já é uma senhora idosa, e está aqui. Eles estão precisando da ajuda da população. Eu espero que você possa fazer alguma coisa, tá? Então é uma moça que está aqui, ó, lutando pela vida. A gente observa aqui, eu não vou colocar o rosto dela. Também, né, que ela deu trombose nas pernas. Deu trombose nas pernas, então ela luta já, né? Bastante, são vários tipos de problema, além da ferida na costa, a questão da alimentação. Ela precisa tomar banho. Tem a cadeira, eu vi que tem a cadeira do banho aqui, né? Tem. Mas a cadeira de rodas tem? Tem também. Tem a cadeira de rodas, né? Então não precisa, né? A população já conseguiu colaborar com a ajuda das duas cadeiras de rodas que nós estávamos precisando, né? Já. E também tem um colchão que eu sei que é próprio para esse tipo de problema. Então, se você tiver algum tipo de colchão que possa doar, colchão casca de ovo, e é barato até. Se você tiver para doar também, pode entrar em contato, até mesmo com a gente lá no Jornal Impacto. A gente recebe a doação lá, que fica ali na Presidente Vargas, entre Agripina e Cuiabá, número 3721, Jornal Impacto. Pode deixar lá, se você achar que é mais perto para você. A gente arrecada e vem trazer aqui para essa família. Tá aí, gente, essa situação da Márcia, né? E a gente veio aqui trazer essa informação. Espero que você possa ajudar no que você puder, que você possa ser tocado aí. Com certeza será retribuído.